Olha. Obrigado. Esse... Boa tarde. Damos início à quarta das conferências do Nobel, hoje com a presença de Olga Tokarczuk. Eu quero, em primeiro lugar, endereçar a todos os presentes as saudações da Presidenta da Fundação José Saramago, que está em Espanha em acontecimentos, eventos do centenário também. Quero saudar a senhora chefe da divisão política da Embaixada da Polónia em Lisboa e quero dizer que estas conferências do Nobel são possíveis graças a uma parceria que nós estabelecemos, o Comissariado do Centenário de José Saramago e a Fundação José Saramago, com o município de Lisboa, a quem agradeço e como agradeço a todos os colaboradores desta casa que nos tem ajudado. Endereço uma saudação especial à doutora Isabel Nini, que tem sido a minha interlocutora nestes tempos, e naturalmente também a Alberto Mengel. Alberto Mengel foi, e é e será ainda, o curador destas conferências do Nobel. Já tivemos uma conferência por ele próprio, outra por Maza Mengiste, outra por Juan Gabriel Vázquez, hoje Olga Tokarczuk, e dentro de um mês exatamente, no dia 3, Leila Slimani. Agradeço também a Teresa Fernandes, que está ali na cabine de tradução,
para providenciar a tradução de polaco para português. E quero ainda dizer que, na sequência desta conferência, amanhã, às 18 horas, no Palácio Galveias, Olga Tokarczuk voltará a estar com aqueles que quiserem acompanhá-la, não exatamente para uma conferência formal, mas sim para um debate, eventualmente sobre temas que hoje ela própria abordará, e tanto assim que no final desta conferência nós distribuiremos o texto que vai ser lido aqui em português, para quem quiser aparecer amanhã, terá consigo esse texto. Essa sessão será moderada pelo professor Manuel Frias Martins, a quem agradeço, posto que resta-me apenas pedir a Alberto Mangal que faça a apresentação de Olga Tokarczuk, agradecendo-lhe de novo a colaboração que nos tem dado. Boa tarde. Há alguns escritores, Tolstói, por exemplo, Saramago, se escolhermos um exemplo caseiro, cujo trabalho não contradiz as suas ações na vida. Olga Tokarczuk é uma humanista tanto nos seus livros como na sua vida. Uma humanista no sentido de alguém que luta pelas liberdades humanas essenciais, do pensamento, do movimento, da identidade, da ação e, sobretudo, da palavra. Os romances de Tokarczuk exploram a existência humana individual na vasta maré do que chamamos história, as histórias da história. Um romance como Correntes, nas suas loucas associações narrativas, é exemplar disto, um dos seus extraordinários romances constelação. Correntes vão através de todo o tipo de ações e eventos, mas preserva uma coerência lógica que faz que o leitor reflita constantemente sobre o arquetipo junguiano do viajante, quer Odisseu, o refugiado atirado ao mar, quer Asverus, o judeu errante, e, portanto, sobre a nossa condição nômada essencial como seres humanos. Sobre os ossos dos mortos, há outra exploração da identidade, desta vez da nossa condição animal num mundo que estamos a destruir, chegos ao facto de sermos parte da tapeçaria do planeta, como os lobos, abelhas, pássaros e insectos. A sua reconhecida obra-prima é o imenso Os Livros de Jacob, que leva o leitor através da civilização europeia, cinco línguas e as três principais religiões, abrangendo três séculos, desde meados do século XVIII até meados do século XX. O seu protagonista, o rebelde místico judeu-polaco da vida real Jacob Frank, é, como a maioria dos outros protagonistas de Tokarczuk, uma rebelde, uma voz necessariamente fora da corrente, a fim de lhe permitir ver a verdadeira da história. Tokarczuk sabe que o único lugar que não pode ver é o lugar em que se encontra e reivindica
ou privilégio poético de se teletransportar onde quer que a vista seja mais clara, como a visionária Yente, no prólogo desse romance, que de repente vê tudo. Seria impertinente dizer que Tokarczuk extrai o seu material narrativo da sua própria experiência do mundo, uma experiência que provavelmente tem as suas raízes nos contos de fadas lidos na sua infância, nos seus estudos de psicologia na Universidade de Varsóvia, no seu trabalho num asilo para adolescentes perturbados, nos seus esforços no campo da liberdade cultural e do ativismo político. Nenhum aspecto do espírito humano lhe é estranho. Desde os primeiros agitamentos primordiais até aos conflitos conscientes de nossa mente. A fim de melhor explorar as cavernas mais distantes da nossa psique, Tokarczuk mergulha no que Jung chamou a sombra para iluminar o nosso mundo. Carl Gustav Jung escreveu: as suas visões só se tornarão mais claras quando você puder olhar para a seu próprio coração. Quem olha para fora, sonha. Quem olha para dentro, desperta. Até que você torne o inconsciente consciente, continua Jung, ele dirigirá a sua vida e você lhe chamará destino. Seguindo o conselho de Jung, Tokarczuk sonda nas suas histórias o fantasma a que chamamos destino, que nos conduz de dentro de nós próprios. Tokarczuk nunca é explícita, nunca didática. Mas, quando chegamos ao fim dos seus livros, sentimos-nos iluminados e mais sãos. Jung escreveu: tanto quanto podemos discernir, o único propósito da existência humana é acender uma luz de significado na escuridão do mero ser. Isto é que Olga Tokarczuk faz na sua escrita e por isto estamos profundamente gratos. Thank you so much, Alberto, for this great word about me. I would like to, first of all, I would like to thank you, the Foundation of José Saramago, for inviting me here. This is my first time in Portugal. I am in shock how beautiful place on earth it is. And we promised ourselves with our husbands yesterday after the first day of spending here that we are going to come back every single October. Please forgive me, I will read my text in Polish. And thanks to Teresia, who is in the cabin, you will have the Portuguese text in your headphones. Okay. Był pogrzeb i czułem, że zmarły czyta moje myśli lepiej ode mnie. Thomas Tranströmer, Gondola żałobna. Everything okay? No.
Fez-se o enterro e senti que o defunto lia os meus pensamentos melhor do que eu. Thomas Transtromer, Gôndola do Lente. But I have to also listen because I don't know when to stop because I'm reading the part in Poland and yes. Polish. Yes. Mm-hmm. And Therese will follow you. She will follow me. So yes, there is no need to stop. No need to stop. Good. Fine. It's continuous translation. Great. Super. Okay. So I don't need it. Był pogrzeb i czułem, że zmarły czyta moje myśli lepiej ode mnie. Thomas Transtromer, Gondola żałobna. Niech żyją zmarli. W powieści José Saramago, wszystkie imiona, znajduje się opis wielkiego archiwum. Encontra-se a descrição de grande arquivo. Ok. Vivam os mortos. No romance de José Saramago, Todos os Nomes, encontra-se a descrição de grande artigo onde se guardam os ficheiros de todas as pessoas, vivas e mortas. É um edifício enorme cujo esqueleto é composto por estantes com documentos e pelas secretárias dos arquivistas que se estendem por sucessivas salas e corredores. Cito: os mortos, isto é, os papéis deles, estão metidos lá embaixo. Por isso, dá o trabalho que dão a encontrar quando um parente, notário ou um agente de justiça vem à Conservatória Geral requerer certificados ou cópias de documentos de outras épocas. A desorganização dessa parte do arquivo é motivada e agravada pelo facto de se encontrarem os falecidos logo a seguir aos vivos, constituindo, segundo a inteligente definição do chefe da Conservatória Geral, um peso duas vezes morto, dado que é raríssimo preocupar-se alguém com eles. Só de longe em longe se apresenta aqui algum excêntrico pesquisador de miudezas históricas de escassa relevância. Dado que há cada vez mais vivos, os ficheiros dos mortos são constantemente empurrados, algures para os fundos, para lugares distantes, para a penumbra das ramificações cada vez mais frequentadas do arquivo. Mas chegam também mais ficheiros, que exigem lugar nas prateleiras e contêm a informação sobre os que já partiram, sendo que, da sua maioria, já ninguém quer saber. Todavia, a consciência do arquivista fala guardar papéis que amarelecem, já que está ao serviço da ideia de arquivo, preservar a memória. A presença dos mortos sobre a forma de papéis amarelecidos com informações-chave descritas a tinta permanente é a base da existência dos mortos. Este grande arquivo está sujeito às leis da memória, mas aqui o tempo faz uma troca com o espaço. Quanto mais longe fica a estante, quanto mais distante fica do aqui e do agora, maior é o risco de cair no esquecimento. Reina aqui grande injustiça e até algum classismo. A memória não é distribuída por igual. Nem todos os ficheiros serão consultados por um genealogista ou um historiador obstinado. Alguns desses ficheiros serão retirados da penumbra das estantes e os mortos serão convocados em virtude do título de propriedade ou do crime cometido. Outros desaparecem de vez, porque nada tinham e viveram modesta e honestamente. Por fim, os seus documentos irão esfarelar-se e a tinta desbotar. Nada deles restará, nem mesmo a memória dúbia, escrita com a caligrafia rabiscada do escriturário, pois também o seu corpo físico se desfaz na matéria infinita da natureza. Na nossa cultura, os mortos pertencem ao mesmo catálogo que os espíritos. Deixaram de existir fisicamente, foram excluídos do recenseamento da população, retiraram-lhes os números da segurança social e cancelaram-lhes os cartões de residência. Partiram. Deixaram-nos com um espaço discutível, chamado memória. Atribuíram-lhes alguns mundos e rituais, porém, eles não estão cá.
mas ainda assim estão cá. Regressam em conversas, deixaram para trás coisas que ainda usamos, entram nos nossos sonhos, olham para nós a partir de páginas escritas ou de ecrãs, como zombies ou espíritos inocentes e transparentes. Conhecemo-los, falamos deles. Este foi um déspota e esta tinha uma bela voz. Este inventou algo que ainda hoje usamos e o nome desta tornou-se sinónimo de qualquer coisa. Quanto mais nos aventuramos na vida, quanto mais conscientemente a vivemos, menos transparentes e mais presentes os mortos se tornam. Na segunda metade das nossas vidas, assim me parece, já não os podemos ignorar. E se fôssemos ter com um padre ou com um exorcista para nos queixarmos de sermos assombrados pelos mortos, ser-nos-iam colocadas, como manda a tradição eclesiástica medieval, 5 perguntas. Quem voltou, quando, como e onde e porquê? É um bom roteiro porque hesitamos quanto à linguagem a usar quando falamos dos mortos. Deveremos ser como as crianças e as pessoas simples que não se enredam em complexidades metafísicas e confiam na intuição espontânea? Ou talvez, enquanto cidadãos civilizados e iluminados, devamos submeter-nos àquele sistema cruel que qualifica como tabu o discurso sobre coisas irracionais e expõe ao ridículo tudo o que ultrapassa o paradigma científico racional estritamente delineado? Vou agora evocar um encontro ocorrido há anos, numa conferência científica internacional em que participei. Nela estiveram presentes cientistas de todo o mundo, sociólogos, historiadores, juristas, artistas e sabe Deus quem mais. Durante o almoço, um dos sociólogos de África começou por contar que as esposas de seu pai se tinham unido em conluio contra ele, filho mais velho, que decidira prosseguir estudos e abandonar a tradição multigeracional. As mulheres tinham lançado sobre ele um ataque dos espíritos dos antepassados descontentes. Os espíritos perseguiam-no agora de várias maneiras, dificultando-lhe a vida. O gentil e simpático sociólogo de África falava disto com naturalidade, confiante e certo de que seria compreendido e apresentando exemplos. Sentada a seu lado, pude observar como os cientistas, os académicos e os intelectuais que o ouviam ficavam lentamente de semblante carregado. Depois, passaram a evitá-lo cuidadosa e educadamente. O processo de afastamento dos mortos do mundo da nossa experiência prende-se de alguma forma com a perspectiva dualista da divisão entre o que está morto e o que está vivo, entre o que é ativo e o que é passivo, entre o que é material e imaterial, numa busca incessante por fronteiras claras. Lembremos as controvérsias em torno da morte clínica, os infindáveis debates sobre o momento em que a morte tem início. Nos processos biológicos, ao contrário dos processos controlados pelo homem, é difícil estabelecer um princípio e um fim evidentes. A natureza não gosta de divisões simples, prefere soluções contínuas, processuais. Não uma coisa ou outra, mas antes isto e aquilo. E também a vida e a morte são, porventura, processos contínuos. Um homem morre, mas continuamos a ouvir a sua voz numa gravação. O corpo torna-se pó, mas ainda o admiramos a dançar no ecrã do cinema. O cérebro material há muito se decompôs em componentes primários, mas nós ainda nos deixamos guiar pelo que ele criou nas páginas dos livros. Sob certo ponto de vista, em nosso redor, há mortes por todo o lado. Mesmo que não te assombrem pessoalmente, estás rodeado dos seus sinais, daquilo que criaram e vivenciaram antes de nós. A nossa atitude é ambivalente.
Desejamos os mortos, temos saudades deles, mas simultaneamente, quando nos aparecem, queremos livrar-nos deles. Representam uma transgressão dolorosa da ordem do mundo. A sua presença torna-se perversa e perturba a ordem da estrutura básica do mundo. Quem voltou? Sussurra o exorcista com preocupação. Até hoje viveram na Terra 168 bilhões de pessoas. Esta é uma estimativa mais para a imaginação do que para uma contabilidade organizada. Como data de início, convencionou-se o ano 50.000 a.C. É um número gritante e inimaginável. Tento concebê-lo através de uma imagem. Numa sala de cinema superlotada, cabem cerca de 350 pessoas. Num jogo de futebol, talvez várias dezenas de milhares. Numa grande metrópole, vivem alguns milhões de pessoas. Durante a Segunda Guerra Mundial, morreram aproximadamente 20 e tal milhões de pessoas. Mas ninguém sabe ao certo quantas. Mas 168 milhões? Cada uma dessas pessoas tinha a sua vida, um teto sobre a cabeça, roupa, falava de certa maneira ou fazia com a mão um gesto característico. Uma era sopinha de massa, outra era a melhor a fazer pão. Os seus pés pisavam caminhos que ainda hoje percorremos. Na mente de uma dessas pessoas nasceu a ideia de casa, onde ainda vivemos. Os seus sinais, medos, sensibilidades, doenças, paladares e gostos, a sua maneira de andar e os seus gestos desta ou daquela maneira, sempre únicos e irrepetíveis. Digam-me um país que tenha tantos habitantes. A Terra dos Mortos é a maior república do mundo, uma enorme potência. Quando? Pergunta o padre com curiosidade, tirando o seu bloco de notas. Sempre. Aparecem desde sempre. O homem antigo, ao que parece, não tinha problemas com a sua presença. Em tempos, nós, enquanto homens primitivos que vivíamos ao ar livre ou em cavernas, possuíamos melhores sentidos. Ouvíamos cada suave farfalhar, cada sopro do vento, bem como a estranha sensação de ter ao lado alguém que respira junto à nossa face. Na escuridão, divisávamos as sombras através das quais transpareciam as formas fractais das folhas, descortinávamos cogumelos brilhantes e éramos testemunhas de espetáculos cósmicos que as estrelas representavam diante de nós. E porque naquela era o tempo não era linear, a morte não parecia ser tão radical como hoje. Os mortos tinham as suas terras, cheias de passagens secretas para o mundo dos vivos. E mesmo quando se julgava que o Hades era hermeticamente fechado, havia exceções. Hermes, como guia do psicopompo na imaginação mais antiga, transgrediu a lei e todos os anos retirava Perséfone do submundo, tal como se relata no hino hemérico a Demétrio. E estava familiarizado com os mapas do submundo. Certa vez tentou unir os amantes, quando trouxe Eurídice do submundo para a terra, mas a impaciência de Orfeu tudo estragou. Parece que a impaciência é um grande problema quando falamos dos mortos. Já os mortos são pacientes. Para eles, o tempo deixa de ser um problema e talvez este seja um dos poucos lados bons da morte. A impaciência é uma característica dos vivos, que não são capazes de confiar nos ritmos naturais processuais. Santo Agostinho de Hipona, que codificou a doutrina cristã para todo o sempre, admitia o regresso dos mortos, já que Jesus Cristo havia ressuscitado Lázaro e depois ele mesmo ressuscitara dos mortos. Ao mesmo tempo, Santo Agostinho advertia que era um acontecimento raro e respeitante a privilegiados, os santos. Também tentou racionalizar tais acontecimentos e assim submetê-los ao controlo da Igreja, em vez de o deixar, Deus nos livre, à mercê de contos populares e da fé dos pequenos. Diz-se a miúdo que os mortos voltaram definitivamente para a cultura cristã ocidental por obra da invenção do purgatório.
O termo purgatorium foi criado no século XII, no Concílio de Florença, e foi teologicamente definido pela Igreja Católica em 1438. Como na Sagrada Escritura não há referência a este termo, as igrejas protestante e ortodoxa rejeitaram os ensinamentos sobre o purgatório. O purgatório não é um lugar, mas um estado transitório reservado às almas, que em verdade morrem em graça e, portanto, não vão diretamente para o inferno, mas que também não estão inteiramente purificadas dos seus pecados. Ao que parece, Deus permite tal possibilidade. A purificação realiza-se por meio do fogo, mas não é um fogo de natureza física e sim psíquica. É uma dor espiritual resultante da percepção das próprias imperfeições. A ideia de purgatório pressupõe um certo tipo de cooperação entre os mortos e o mundo dos vivos. Propõe uma espécie de interação e dá aos vivos a possibilidade de interferir. A partir do purgatório, os mortos pedem aos vivos a sua intercessão, memória e oração. A fé na possibilidade do regresso dos mortos e da sua assombração separa claramente o protestantismo do catolicismo. Segundo os protestantes, para quem os espíritos dos mortos não existem ou não têm o direito de perturbar os vivos, os mortos têm de ser erradicados do mundo dos vivos. O iluminismo, que tinha como uma das principais missões eliminar todos os preconceitos, conduziu inadvertidamente a uma das maiores mudanças do mundo. Os mortos adotaram outra estratégia. Mudaram-se do mundo exterior, objetivo, para a subjetividade da nossa psique. Tornaram-se fantasmagoria, ilusão, delírio, sintoma, produto da mente, o que preparou um excelente terreno para a psicanálise posterior. Hoje é aí que os encontramos a maior parte das vezes. Chegam, amontoam-se nos subterrâneos da nossa mente, perdidos no fulgor da luz das lâmpadas do nosso objetivismo e bom senso. Daí que os pagãos orassem aos mortos e os cristãos pelos mortos. É uma diferença muito significativa. O paganismo respeitava os mortos e atribuía-lhes poderes superiores aos humanos. Quem partia deste mundo juntava-se ao mundo dos deuses, a um mundo superior, onde as cruéis leis humanas e terrenas não se aplicam. Em certo sentido, a morte nobilitava e expiava o sofrimento e a agonia. O cristianismo, apesar das promessas do reino de Deus após a morte e, por fim, da ressurreição, retirou aos mortos todos os poderes. Fez deles almas penadas, o que lacrou a invenção do purgatório. Assim, quem morria partia para o desconhecido, para a penumbra da incerteza de quem iria julgá-lo, como e de acordo com que regras. Ninguém poderia ter a certeza de aonde iria parar. Assim, os entes queridos que morriam desapareciam no obscuro além do purgatório, nem condenados nem libertados, suspensos numa existência em duplicado entre a vida e a morte, entre o inferno e o céu. A morte já não era para eles libertação, apesar das intenções da doutrina, mas castigo, opressão. Os pequenos que estavam vivos foram sobrecarregados com mais um fardo, cuidar dos mortos e apoiar os mortos com preces, rituais cemiteriais e, claro, dinheiro. Mandar celebrar uma missa na igreja haveria de ter magicamente a sua influência na situação dos mortos no além. A imaginação do povo logo associou estes dois assuntos e investiu em vampiros e fantasmas, fazendo dos mortos uma ameaça para os vivos, seres que sugam o sangue dos vivos, que espreitam os vivos e têm más intenções em relação a eles. Colocar a vida acima do além foi muito importante para a civilização ocidental. Despejados da nossa experiência, os mortos tiveram de se confiar a um ser humano muito frágil. Mas quem é que hoje se lembra dos seus antepassados de há mais de três gerações?
Temos de nos conformar. São os mortos quem escolhe o tempo certo, o momento certo para entrar em contacto connosco. Embora, ao que parece, tal não seja fácil para eles, desconhecemos o mecanismo geral e poderoso do seu regresso. Mas também parece que há momentos na história em que os mortos nos batem à porta com mais insistência. Hoje, o seu regresso é particularmente visível na cultura pop. As histórias sobre zombies alertam-nos contra o perigo de o nosso mundo ensolarado ser inundado por energias entrópicas, desprovidas de estrutura e ordem, quetónicas e eternas. Os mortos também interferem na nossa vida organizada, ao exigir expiação, o encerramento de assuntos passados, ajudando a desvendar um segredo. Hoje, é Hollywood que guarda as chaves deste enorme reservatório de memória banida. Nestes tempos apressados e antirreflexivos, em que entregamos os nossos mortos à azáfama de serviços especiais que depois nos entregam uma embalagem de madeira comprida e airosa, os objetos pertencentes aos mortos vão parar às mãos de firmas que esvaziam as suas casas e acabam aos montes em feiras da ladra, onde podem ser comprados por tuta e meia como velharias sem valor. Os vivos estão mais interessados em coisas novas, mais novas do que novas, mesmo que sejam piores e de má qualidade, mesmo que se estraguem logo à primeira utilização. Os mortos são, porém, surpreendentemente teimosos. Habitam a miúde objetos que deixaram para trás, aninham-se em sótãos e caves, circulam pelas redondezas dos locais onde foram enterrados, tornando os cemitérios locais desconfortáveis para nós. Julgo que, no fundo, se revoltam contra o afastamento da morte nas sociedades modernas. Poderíamos, assim, atribuir ao seu regresso um papel pedagógico que reivindicasse o constante culto da vida e restaurasse o devido equilíbrio. Como e onde? Pergunta o teimoso oficial da Igreja. O mecanismo do regresso não é claro. E se não nos queremos afogar em teorias espiritistas, temos de estabelecer um espaço intelectual, construir geografias básicas de terras fronteiriças onde depositamos os nossos mortos, se é que queremos mesmo compreender o sistema que rege os seus regressos e as suas abaladas. A nossa mente não lida muito bem com estes seres desenraizados do espaço e exige para eles terras míticas, o paraíso, o Elísio, a Giena ou o purgatório. Ou então empurra-os entre os sulcos do cérebro, onde persistem em impulsos elétricos entre sinapses na psiquiatria ou na psicologia. Ao tentar localizar a nossa terra dos mortos, uma terra intermédia, vale a pena dar uma vista de olhos à obra do filósofo Hans Waihinger, da primeira metade do século XX, criador do conceito de como se, als ob, as if. Waihinger começou por dizer que, como não podemos compreender verdadeira e inteiramente a realidade em que vivemos, temos de lançar algumas hipóteses sobre ela e usar suposições sobre o que ela é. Assumimos, portanto, que estas hipóteses correspondem à realidade e que agimos como se o mundo se enquadrasse nos nossos modelos. Curiosamente, já então usou um exemplo retirado da física. Sabemos que existem partículas elementares e protões, e eletrões e ondas, mas nenhum destes fenómenos foi observado diretamente. Como se não bastasse, a ciência, ao assumir a sua existência, usa o conhecimento sobre eles para construir novas teorias e soluções práticas, com base no mesmo princípio. Pode-se pressupor que, se alguém acredita que o inferno é para as pessoas más e o céu para as boas, então a fé terá grande influência no seu comportamento.
Vaihinger transformou estas observações numa concepção intrigante, designadamente que, na sua vida, as pessoas seguiam por ideias que não têm equivalentes na realidade e não são comprováveis, mas que são necessárias à vida. A sua missão é ajudar o homem a lidar de modo mais eficaz com a realidade inabarcável. São estruturas auxiliares que organizam a nossa experiência. Essas ideias podem ser descartadas quando deixam de ser úteis. No fundo, a essência fundamental do como se é reavaliar a contenda sobre o que é real e o que não é. Do ponto de vista do como se, poderíamos dizer que real é o que tem influência na nossa vida e é necessário à vida. Graças à ideia de como se, podemos colocar os nossos mortos com segurança, precisamente neste mundo adogmático, onde existe um espaço transitório, algo provisório, para as nossas mais profundas idiosincrasias. A ideia de como se põe em causa certo modo de pensar em que caímos juntamente com o cristianismo dogmatizado e o cientificismo moderno. O modo de pensar ou, um ponto de vista considerado natural e óbvio, assente na ideia de que vivemos em polos de opostos. Morte viva, vivo morto, branco preto, muitos, homem, mulher, realidade empírica, ilusão. A ideia de como se, pelo contrário, aponta para a existência de esferas onde tudo existe de maneira paradoxal e não excludente, onde os contornos do mundo ondulam e permanecem in statu nascendi, onde tudo pode acontecer e os opostos não se excluem mutuamente, mas formam um proto-tecido da realidade que só se torna real quando a sujeitamos aos rigores da consciência e da diferenciação. Quando por fim tivermos estabelecido o endereço dos nossos novos aléns, saberemos como os mortos poderão vir de lá até nós. A autoestrada mais rápida e mais larga é o sonho. O aparecimento dos mortos nos sonhos é habitualmente sentido como estranho, incrível, difícil de esquecer. A sua presença é vivida como sensação avassaladora. Quem sonha dificilmente se esquece de um sonho desses, mesmo depois de acordar, e continua a inquietar-se durante mais algum tempo. Vale a pena prestar atenção ao seguinte: normalmente os mortos chegam em silêncio, pois a sua presença após a morte já é em si tão dramática que dispensa palavras. Parece que os mortos estão em conflito com a fala. Costumam falar de modo eloquente, até insistente. Tentam agir como se nada tivesse acontecido, ao ponto de às vezes suspeitarmos de que não sabem que morreram. Mas algures a nossa mente a sonhar, percebe que a sua presença é bizarra e, portanto, envolve o seu aparecimento num contorno para desta forma o distinguir do pano de fundo. Depois de acordarmos, sabemos que nos aconteceu algo excepcional. O morto regressou. A história do Homo sapiens começa quando este tenta interpretar os seus sonhos. Valeria a pena estudar a misteriosa relação dos mortos com o silêncio. Os mortos raramente falam connosco, porque se remetem ao silêncio, quando muito proferem com dificuldade uma frase lacónica, uma palavra. Ou talvez falem, só que nós não ouvimos a sua fala. O seu aparecimento silencioso nos nossos sonhos tem sempre significado, embora não remeta para o sistema usual de significados que é a língua. Aliás, nas sessões de espiritismo, onde os mortos também gostam de aparecer, é o médium que desempenha o papel de tradutor. O teu marido diz que está feliz e que não te preocupes com ele. A tua filha pede que rezes. Ou então, levam-nos a compor o que nos querem dizer com as letras do tabuleiro Ouija, para as quais o indicador móvel aponta. A língua dos vivos exige diferenciação e lógica. A língua dos mortos provém de lugares onde tudo está desfocado e esbatido, e a gramática já ou ainda não existe. Tudo isto dirige o nosso pensamento sobre os mortos para fora da verbalidade.
além da oralidade e da escrita, rumo às regiões primitivas, quiçá mais avançadas, mais antigas, quiçá mais perfeitas do que a linguagem e a diferentes da nossa experiência cotidiana. Lugares, espaços, vestígios, premonições, sonhos, os nossos corpos, os nossos filhos, objetos, cânticos, quadros. Trilhos pelos campos, pedras atiradas à ribeira, sob as quais se pode caminhar sem molhar os pés. O talho do vestido, o padrão do papel de parede, o cabo da faca, o quadro da parede, a fotografia criada graças ao olhar de alguém. Um bosquete de tílias plantado por mãos humanas, uma avenida ladeada de castanheiros, uma floresta de abetos que dá sombra e produz oxigênio. Um tulipeiro exótico à beira de um lago que alguém teve de trazer de algures e tratar com todo o cuidado. São vestígios de pessoas que já não estão vivas, mas cujas as ideias e atividades ainda lhes pertencem, representando o seu prolongamento. Quando caminho por trilhos entre os campos, sei que em tempos alguém os pisou e eu vou atrás de alguém que por ali passou antes de mim. Também nos deixaram algo a que chamamos tradição, a ideia de um mundo talhado à nossa medida, independentemente de ser verdadeira ou não. E a nós quer-nos parecer, como crianças, que, ao repetir os seus rituais, nos sentiremos mais seguros. É um belo presente, mas não nos esqueçamos de que a tradição é aquilo que fica dos mortos, caso os privemos da sua existência individual, os generalizemos e despojemos de nomes e rostos. É um sistema rígido, apenas molduras, um hábito morto. A escrita e a imprensa criaram um espaço especial para encontros com os mortos. Graças a elas, embora separados um do outro por uma folha de papel ou por um ecrã, temos ainda a possibilidade de conversar. A literatura é o palco ao qual sobem os mortos e de onde nos falam. Representam para nós peças de teatro e, por meio de personagens por eles criadas, estão connosco em permanente diálogo. A partir do palco fazem-nos perguntas e nós respondemos, ainda que em voz muito baixa, ainda que falando apenas para nós. Porém, nós também temos oportunidades de lhe fazer perguntas. E este é um método melhor do que pôr mesas a girar. Como escritora, tive muitas vezes a estranha sensação de que alguém me quer contactar, bate à minha porta como quem quer ser lembrado e ser notado. Ficam parados atrás da janela do tempo e, do movimento dos lábios e dos seus gestos, eu consigo ler as suas histórias, nenhuras escritas, a maior parte das vezes rasgadas, incompletas, como se acreditassem que eu seria aquela pessoa que os iria unir e legitimar. Trata-se de uma grande missão, porquanto diz respeito àqueles cujos ficheiros se encontram nos lugares mais distantes e recônditos do arquivo, descrito por Saramago. Entrar aí pode até ser perigoso. Cito: um dia perdeu-se nas labirínticas catacumbas do arquivo dos mortos um investigador que se apresentou na Conservatória Geral para efetuar umas pesquisas heráldicas que lhe haviam sido encomendadas. Foi descoberto quase por milagre, ao cabo de uma semana, faminto, sedento, exausto, delirante. Fim de citação. É precisamente assim que um escritor ou escritora se sente quando, ao concluir um romance, coloca o seu ponto final. Na biblioteca onde costumo requisitar livros, a folha de registro que trazem a penso, com o número e a data dos livros requisitados, mostra que as últimas requisições foram feitas por volta do ano de 2011. Este é o ponto de viragem em que as redes sociais começaram a ocupar-nos. Há 10 anos que muitos livros deixaram de ser lidos. Os seus autores e autoras já mortos caem no esquecimento. Cuidem-se os que não leem, eles vão assombrar-vos. É claro que tal coincide com a crescente atração por outras formas de estar fora do mundo e, em particular, com o surgimento dos meios de comunicação social na internet. Rolar as páginas tornou-se uma nova destreza da civilização. Virar as páginas está a passar à história.
Todavia, não acho que as pessoas tenham perdido a faculdade de entrar em contacto com os mortos, nem mesmo quando aparecem em toda a parte e sempre, iluminados com a luz dos ecrãs claros e abrangentes, em vez de surgirem no aqui e agora, onde os vivos reinam, retocados com Photoshop, com uma saúde de ferro e dentes impecavelmente brancos. Em breve, também eles morrerão e os mortos tomarão conta da internet. Todos os mortos são nossos antepassados e mesmo que não nos tenham transmitido diretamente as suas mutações e traumas individuais, conforme a epigenética agora nos revela, nós descendemos da vasta experiência dos 168 milhões de habitantes da Terra. Graças às descobertas de que a transferência de experiências pode ocorrer de geração para geração, de indivíduo para indivíduo, e que tal não precisa de fastidiosas e prolongadas operações de mecanismos evolucionários, mas apenas de uma mudança na expressão dos genes, estamos mais perto do que nunca dos mortos. Isto porque nada se perde e nada perece, e tudo em nós está inscrito no grande arquivo da nossa espécie. A espécie não seria, portanto, apenas uma ideia pura, desprovida de qualquer substancialidade, mas um grande eu comum, no qual todos nós existimos em simultâneo, independentemente do tempo e do lugar, sendo o contacto com os mortos tão só uma vibração, graças à qual o grande eu comunica consigo mesmo. Os mortos seriam, então, parte desta grande estrutura. Seriam a sua memória reprimida, a sua vida oculta, uma vida que transcende as fronteiras da biologia. Porque regressam os mortos, insiste o padre exorcista. Nas tradições cristãs e não só, considera-se de uma maneira geral que os mortos nos assombram porque querem algo de nós. A ideia do purgatório criou uma indicação clara. Temos de ajudar os mortos a reparar aquilo em que falharam, libertá-los do sentimento de culpa e do infortúnio, já que eles exigem a justiça necessária para que o nosso mundo alcance pleno sentido. Exigir. Eis um dos trabalhos dos mortos. Mas o que querem eles? Diz-se que eles intervêm nos lugares onde o mundo dos vivos sucumbiu ao esquecimento, ao desamparo e ao mal. Há, porém, teorias contrárias. Alguns psicanalistas afirmam que o trabalho dos mortos sobre nós também pode ter como fito nunca descobrirmos os seus segredos. Confundem-nos e enganam-nos para nunca conhecermos a verdade sobre a crueldade do mundo, a sua dor e a inutilidade dos esforços humanos. Assim, eles são antes consoladores. Isto exprime a sua preocupação para connosco e representa um tipo de autodefesa da espécie. Assim, de modo ingênuo, defendemo-nos dos efeitos de traumas passados e do sofrimento que ainda nos aguarda. É muito possível que, do ponto de vista dos mortos, a nossa subjetividade individual não seja tão convincente como a nós nos parece. Nós que vivemos no regime da matéria e seus afazeres cotidianos, talvez sintam em relação a nós um laço mais profundo e mais forte do que nós, distraídos e fugazes em relação a eles. E talvez sintam que são parte de nós, embora nós próprios não o saibamos e até nos assustemos com tal pensamento. É por isso que as suas visitas nos inquietam tanto. O que quer que queiram, e por mais que tentem atrair a si a atenção, para mim é claro, exigem ser registados e, portanto, exigem um lugar na nossa memória. Lembro-me disto quando me sento a escrever, sensível ao som quase inaudível dos seus batimentos. Eis-nos aqui, diante das estantes sombrias do grande arquivo, descrito por José Saramago, incapazes de compreender com mente e coração esta grande coleção de vestígios de pessoas que um dia viveram. Já que nós somos eles, da mesma maneira que somos nós, e de alguma forma fazemos uso da sua existência passada, eles já só podem lembrar-nos de que existimos. Vivam os mortos!
na Biblioteca das Galveias. De certa forma, haverá uma continuação desta reflexão, moderada pelo professor Manuel Frias Martins, e, como tal, está ao vosso dispor à saída o texto em português desta conferência. Muito obrigado a todos.